representante da equipe Eds Baiano. Senhoras e senhores, Caio Cigano. Então vamos então às nossas apresentações, senhoras e senhores. No meu corner vermelho, representando a equipe CT Clube do Boxe. Senhoras e senhores, lutando na categoria até 59 quilos, faça barulho para receber João Paulo Moura! E no meu corner azul, representando a equipe Eds Baiano. Senhoras e senhores, lutando na categoria até 59 quilos, Yeah.
Vamos então ao resultado final. E o vencedor, por nocaute técnico, João Paulo, o Dragão!